O aborto é ilegal. Aqui no Brasil ela não faz porque é proibido. Quando, na verdade, deveria ser transformado numa questão de saúde pública e todo mundo ter direito e não ter vergonha. It just moved away from the catheter. They always move. That's why I do it this way. E não ter vergonha. E não ter vergonha. Nós ainda precisamos